Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, estou de volta e quem está me seguindo aqui, né? Bonitinha, né? Onde eu vou, ela vai atrás. O Thor tá ali atrás, deitado, né? Eu acho que ele está meio cansado, porque ele não para nem um minuto, realmente. Espero que seja tudo bem com vocês. Gente... Essa madrugada eu acordei e tive uma surpresa que realmente me emocionou muito. Eu acabei, né, eu como é, muito emotivo, acabei realmente chorando e realmente, assim, agradecendo a Deus mais essa vitória que eu recebi. Porque eu acho que cada coisa boa que acontece em nossas vidas é realmente uma vitória. Deus falando: meu filho, estou contigo, não te abandono. E é isso, né, gente? É muita alegria, realmente. E outra coisa também que aconteceu essa madrugada foi uma pequena chuva, gente. Pequena, porque foram. é pouca, né? Mas deu para molhar um pouquinho o solo. Então eu acho que é, é Deus olhando por nós, ele realmente é... dizendo: chega de calor, chega de sol quente. Chega de 40 graus, né? Vamos molhar esse solo um pouquinho, porque as plantas realmente agradecem. E outra coisa também que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, vocês não têm ideia do que aconteceu ali atrás. Mas claro, eu não escondo nada de vocês. Estou sempre realmente mostrando para vocês o que está acontecendo aqui no sítio. Mas Ronaldo, o que aconteceu essa madrugada, gente? É coisa boa, tá? Não é coisa ruim, não. Eu realmente fiquei assim muito feliz, porque vocês sabem eu comecei o canal aqui mostrando para vocês a região mostrando realmente as coisas boas e as coisas negativas da região fui muito perseguido aqui né ano passado por estar falando a verdade para vocês e isso realmente acabou me emocionalmente me afetando, porque quando você vem para uma região, você não conhece muita gente, e o que você quer realmente é ser positivo na vida das pessoas que você conhece, né, as pessoas que passam pela sua vida, e acaba que nem sempre você sendo bom, nem sempre você sendo positivo, agrada as pessoas. Claro, eu acabei falando coisas aqui né, que desagradaram algumas pessoas da região. E foi realmente muito triste ah, o que eu recebi de volta. Né? Mas isso é coisa do passado. E por que, que eu disse isso? Porque mesmo depois de tudo que eu passei aqui, né, eu continuo firme, eu continuo forte, eu continuo realmente é, de cabeça erguida e agradecendo a Deus realmente por todas as oportunidades que Ele tem colocado na minha vida. Tem acontecido tanta coisa boa, mas nem tudo eu posso falar aqui para vocês é, são coisas que a gente tem que processar primeiro, né? Dobrar os joelhos, agradecer a Deus e depois a gente conta para vocês o que realmente tem acontecido. Bem, uma das coisas que tem acontecido é que o meu Instagram está cada dia crescendo, já estamos lá com quase 33 mil seguidores. Enfim, está realmente é, bombando, né? Como dizem por aí. E eu estou trabalhando nas minhas outras redes sociais também, porque as coisas elas vão evoluindo, né? A gente tem que aprender que o YouTube é muito bom, né? eu tenho vários canais, estou voltando a gravar para vocês agora nesse início de ano. Mas existe o Instagram, existe o TikTok, enfim, são várias plataformas que fazem com que nós que gostamos de trabalhar com arte possamos divulgar o nosso trabalho Ronaldo o que que aconteceu que te emocionou que te fez realmente chorar essa madrugada gente antes que eu fale para vocês eu vou aqui fora mostrar para vocês tá indo aonde tá indo aonde bonitona tá indo aonde olha como tá a natureza o bom da chuva é isso né dá uma chuva você já percebe que muda já fica tudo verde tá gente o bom dessa dessa linha aqui porque aqui as estradas são chamadas de linhas né é que não tem muito barro tá na época das chuvas realmente a gente consegue trafegar com bastante facilidade essa semana eu dei um passeio nas outras linhas né para ver como tá a situação e tem uma outra linha que realmente a linha 3, eu tive lá uns um dias desses, e misericórdia não consegui passar de tanto barro de tanto é, poça de água realmente assim um atrás da outra e eu fiquei com pena né com dó realmente de quem mora por lá porque é difícil estar tá, passar naquela linha mas as outras estão bem dá para passar bem tá aqui nós eu tô a mais ou menos dois quilômetros do asfalto então facilita também a bonitinha para onde foi bonitinha vem Hein? Pois é, gente. Então, voltando ao assunto, né? Já chegamos aos 40 mil inscritos aqui no canal. Pois é, em um ano, né? Um ano eu consegui os 40 mil inscritos. E claro, só não estamos com um número maior de inscritos aqui no canal, porque eu fiquei vários meses sem gravar, como eu expliquei para vocês, mas é, já estou de volta e agora é só alegria realmente, e principalmente agradecendo a Deus por todas as bênçãos que ele tem me proporcionado. Cada dia que passa, coisas boas têm acontecido e, e eu realmente fico assim é, imaginando... E, Quanto, quanto mais as pessoas querem o seu mal, né? mais coisas boas acontecem Eu acho que as coisas ruins que acontecem em nossas vidas, elas acontecem para que a gente possa aprender E não só aprender, é Deus mostrando, né? Bem, eu vou te dar essa luta para que você vença, para que você entenda que mesmo que você passe por dificuldades Eu nunca vou te abandonar Gente, agora vamos ali atrás que eu vou mostrar para vocês, sabe o que? Um pé de acerola que está lotado. Eu vou já colher os frutos aqui, a gente pode fazer um suco mais tarde. Vamos ali então, vamos saber como é esse pé de acerola, né? É a primeira vez que eu colho os é, frutos dela. Vou mostrar para vocês aqui, ó. olha só. Eu tive visitando os meus pais algumas semanas atrás. Eles moram aqui em Minas, mesmo, né? mais no leste do estado. Trouxe uma semente de manga, urinha. É até mais doce do que a manga ubar. Olha só. Plantei aqui. Já tenho três mudas, tá vendo? Uma, duas, três. Estou na expectativa dessas outras três também. Vamos ver se elas vão é, nascer, né? Mas de qualquer forma, três mudas para mim já tá perfeito, né? Já sei até onde eu vou plantá-las. Olha esse pé de acerola. Olha como tá lotado de frutos. Olha só que lindo. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Tá vendo? Esse verdinho que vocês estão vendo aí. São tudo frutos. Olha que maravilha. Vou mostrar desse lado. Tá vendo? Olha isso. Daqui a pouquinho eu vou colher. para né? pra gente fazer um suco mais tarde. Mas é... Primeira vez. Eu adoro, né? O suco de acerola. Mas assim colhendo da, da planta mesmo da árvore, é a primeira vez que já fazer, né? E é muito gratificante, né, você ver aquilo que você tem no teu próprio quintal já dando frutos. Eu tenho que colher logo porque já começou, começou a cair algumas ali. Sinal de que já passou da hora, né, gente? Então é isso pessoal, eu só queria passar por aqui para dizer para vocês que está tudo bem, Deus tem nos abençoado, eu tenho me emocionado realmente com o comentário de vocês, com tudo que vocês têm feito por mim, as orações amo vocês e claro nós nunca devemos desistir daquilo que Deus coloca em nossos caminhos e é isso que eu tenho feito estou feliz da vida emocionado emotivo com os nossos mais de 40 mil inscritos agora e é isso vou terminar o vídeo aqui amanhã eu estou de volta espero que vocês estejam aí também é, assistindo os vídeos os outros canais também né gente eu vou deixar para vocês o link aí de baixo de todos do meu Instagram agora realmente é para valer e. E é isso mesmo. Eu gravando pouco durante todos estes meses que passaram foram 3, 4, 5 meses que eu estive realmente né, aqui, só realmente gravando pouco para vocês eu entendi que. É, o propósito de Deus na minha vida é muito grande e não só isso, né? A cada dia Ele tem me abençoado mais e eu acredito que é porque Ele me ama, conhece o meu coração, sabe das minhas dificuldades, das minhas lutas, mas sabe também que a vitória ela é garantida sempre para aqueles que têm temor a Deus, não é isso? Fiquem com Deus então e eu volto amanhã no próximo. Até lá!